normal, normal. De novo, pecinha lá. É assim, meus amigos, e olha só a novidade que eu trouxe para vocês. Já testei, já estou usando há um tempo e como deu certo, eu vou trazer aqui o feedback para vocês. Douglas, o que é essa pecinha de borracha aqui? Vamos lá. Isso daqui seria uma espécie de amortecedor aí quando você bate a porta. Você já está com aquela borracha ali, né? Se você já está com aquela borracha cansada, né? Você bate a porta, poxa, dá aquele barulho, né? Muito acima do normal, né? Já está um pouco mais cansada. Isso daqui seria um amortecedor, é isso aí. Estou com uma peça aqui porque já está instalado nas outras portas. Eu quero mostrar para vocês como que funciona e qual a diferença com ela e sem ela. Como que funciona aqui essa borracha? Você vai simplesmente colocar ela aqui. Ela tem um encaixe perfeito. E como que ela funciona? Como que ela vai reduzir ali aquela pancada? Simplesmente quando você for fechar a porta, vai pegar nessa parte da borracha ali. Essa parte aqui, ela vai ter contato direto ali com a borracha. Douglas, então eu tenho que bater a porta muito mais forte? Não. Vocês vão perceber que a força é praticamente a mesma, só que o amortecimento e o barulho é diferente. Então, muito legal isso daqui, já estou usando, já tem uma semana. Então vamos fechar a porta aqui normalmente, né? A borrachinha está aqui. Normal. Normal. E agora, ali, com a pecinha, vocês vão perceber que vai diminuir um pouco o barulho. De novo, pecinha lá. Bom, eu vejo também que ele é muito útil, né, para portas de carro que não tem borracha aqui. Aqui só tem a borracha desse lado aqui. E quando não tem aqui, realmente faz um barulho um pouco maior. Então, essa borrachinha aí vai ajudar bastante aí, caso também seu carro não tenha aquela borracha, né, que tem aqui do lado da porta também. Cara, que legal essa pecinha aqui. Cara, se você tá com a porta fazendo muito barulho, batendo muito fácil, né? A porta bate e dá aquele barulhão. Esse limitador aqui ajuda bastante. Muito legal mesmo. Talvez no vídeo não deu para perceber tanto ali, né? Na questão de força e na questão de barulho. Mas, cara, ao vivo, assim, você realmente fechando a porta, você nota a diferença aí, que é bem considerável. Se tá tudo novinho, tudo beleza, não vai fazer diferença. A diferença é se a sua porta já não está com aquele amortecimento legal. Valeu? Então, se vocês já gostaram, vai deixando aquele like, aquele abraço, meus amigos. Fique com Deus. Tchau, tchau.